cenas que vocês verão a seguir fazem parte de um período muito triste da história do Brasil, a escravidão. Hoje vamos contar a história da Anastácia, uma princesa que aqui no Brasil virou escrava. Beleza? Beleza. Oi, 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 oi. Oi, oi. Ifá-orixá-mi. Boa tarde, senhora. Estou indo na cidade. Preciso de alguma coisa para casa? Não, senhor. Meu marido está tudo bem. Não esqueça de trazer água para mim. Ou algumas colosemas para nós comermos. Você vai ao mercado de escravos? Isso não te interessa, não se tramenta nos assuntos dos homens. Com licença, senhora. Senhor, seu cavalo está pronto. Vamos. Mas que mania é essa de você ficar perguntando para ele se ele vai ao mercado de escravos ou não? O problema é dele, os negócios é dele. Você não tem que ficar se intrometendo. Cala a boca, sua encalhada. Eu? Sim, você. Não arranja um só marido no arraial inteiro e fica correndo atrás de escravos. Acha que eu não sei? Mas se acalma. Ah, cala a boca você também. Boa tarde, meu caro. Boa tarde, Dom Afonso. Então, tem alguma coisa bonita para hoje? Tem uma joia rara para o senhor. Me mostra. E quanto que ela tá? 500 contos de réis. 500 contos de réis? Isso é um absurdo. Olha a qualidade, Dom Afonso. Estou vendo aqui. Se estiver faltando alguma coisa, você já sabe o que vai acontecer. Boa tarde, senhora. Boa tarde. Comprou algo bonito na cidade hoje? Sim, comprei. Entre, feitor. Essa é a Anastácia, escrava. Vai trabalhar aqui na Casa Grande, cuidando das crianças. Cuide bem dela. Vamos, feitor.
cuidado pra não acabar agora isso aí. Pode ir. Apenas vou preparar bem o teu castigo. Reitor! Vamos falar aqui. Leva ele pro tronco! Eu te amo, eu te quero, não consigo viver sem você. Quem ama me quer. Mas eu te amo, Anastácia. Eu amo meus irmãos.